Pessoal, aqui quem fala é o Diogo, trazendo mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu vou trazer um jogo novo, Mob.io. Deixa eu ver aqui. Esse jogo é bem simples. Tipo, você é um animal. Você tem que, tipo, comer coisas do mapa, se alimentar de outros animais. E assim, até você evoluir, acho que o dragão é o último animal do jogo, o mais forte. Tá? Ou T-Rex, não sei, que esse aí que tá passando aí na tela direita. Aí. Tela direita. Tela direita. No lado direito da tela. Vamos entrar num servidor com pouca pessoa. Aqui, acho que em Los Angeles, né? Vamos começar como um bicho aquático. Aí, como vai fazer pra esse aqui? Pessoal, já volta aí. Bom, pessoal, eu tinha entrado eu tinha entrado e tava bugado. Ó, essa pedra roxa aqui, ó, é muito boa. Ah, não! Ô, baleia azul! Eu joguei um pouco esse jogo e eu cheguei até o tigre, se eu não me engano. Meio difícil jogar no celular. Vai jogar Ó, só evoluindo. O que é fácil jogar no PC, mas infelizmente não tenho PC. Mas tomando que um dia eu compre. E aqui no lado esquerdo tem a habilidade. Nossa, um tubarão martelo. E aqui no lado esquerdo tem a habilidade do animal. O animal tem sua habilidade. Tipo, a baleia azul me jogou pra longe. Ó, o baiacu soltou espinho. Também dá pra entrar debaixo da água. Espera aí. Pronto. Aqui vem um caranguejo. Você daqui pro céu. Esse cara vai virar outro, já tá grandão. Eu vou em algum outro lugar. Ah, não, tem um bicho. Ó, os bichos que tem a borda vermelha que pode matar. Se tem borda verde é que não pode ou eu posso matá-los. Ó, o porco pode me matar. Vou matar esses patos. Eu acho que foi um péssimo lugar pra me ficar, hein? Nossa, é meio difícil controlar o animal. Pera aí, ó. Esses são os dragões. Ó, esse aqui é o T-Rex, ó. Morder a cauda dele. Parece que se morder a cauda, ganha mais XP. É que eu já vi umas gameplay. Vi lá esse bicho. Não. Vamos voar, vai. Voa. Não voa. Esse bicho não voa. Que bicho é esse, pô? Um avestruz?
Nossa, tem um vulcão aqui, eu não sabia disso. Tem um vulcão. Ó, o pterodáctilo. Leão! Leão come avestruz. Ai. Nossa, eu tô muito cercado. Buraco de neve. Que eu saiba se é um animal. Nossa, vou morrer de sede. Deixa eu beber água. Esse jogo é bem dificinho. Pegar esses cogumelos. Eu acho que a Terra, aqui, esse bioma, agora é o bioma mais perigoso, na minha opinião. Eu acho que o menos perigoso é o mar. Eu gosto de ficar no mar. Mas dessa vez vamos lá pro deserto. Vamos pro deserto. Sou uma gazela agora. Dragão de Komodos. E uma cobra. Vaza! O deserto é perigoso também. É que eu pouco joguei no deserto, porque eu não gosto muito. Eu gosto da neve e da água. Porque é o lugar que eu menos morro. Não. Esse eu gosto de desastres naturais. Tem tornado, o vulcão já tem, né? Mas eu gosto de tornado, sai daqui o lobo. Eu não posso comer o tatu. Ficou meio estranha essa palavra. Pode morder minha cauda. Vai, vaza, vaza. Sai, tigre. Esses buracos é pra se esconder. Não. Vou morrer, relaxa. Nossa, eu tô pegando o vidro porque eu tô com frio, parece. Que eu não tô acostumada com essas temperaturas porque eu sou do deserto. Eu tenho essa habilidade, ó. De dar chute nos outros. Você pegou essa habilidade à toa. Seu T-Rex. O T-Rex rouba minha comida que eu ia comer. E eu podia evoluir. Eu podia ser do nível daquele bicho que me matou. Então o T-Rex me matou. Vamos ser um pouco da neve. Esse bioma é bem legal, pô. Mas assim, um urso polar. Um vulcão de neve, pô. Tô no Chile, não. Quem não sabe, no Chile tem um vulcão de neve. O vulcão fica na neve, mas o vulcão é de lava. Mas o vulcão ali tá soltando neve. Ai! Ó, tem uma pedra aqui, pedra filosofal. Aqui, roxo. Ganha muito XP. Ó, olha ali embaixo o XP que eu tô ganhando. A barra amarela é
quando eu tô evoluindo. Vem aqui, esquilinho. Essa mola dá bastante XP. Eu já vou te matar, foca. Eu não sou uma foca, tá bem? Nós estamos cercados. E nós estamos cercados de predadores. De predadores. Sai! Sai, deixa eu comer! Vai! Entra! Vai, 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 vai. Vai, vai. Vai, entra no buraco. Que é? Sai! Sai daqui! Sai daqui! Sai daqui! Vai pra água, vai pra água! Meu Deus do céu! O que tá acontecendo aqui, Berg? Nossa senhora! Olha esse cara aqui, pô! Que isso? Não! Vai a cor! Vocês viram que tava assim fácil, pô? Ó, eu vou entrar no servidor. Vou entrar no servidor. Com o Bing melhor. Vou entrar no servidor do Brasil. O Bing tá bom. Sai daqui, biscoito. Sei que você não me mata, mas sai daqui. Lagostinha, vai estar todo mundo. Todo mundo de lagosta. Lagosta é o único animal que não dá pra matar ninguém. É sério, não dá pra matar ninguém. Nossa. Passei lá numa água viva, não sei como que eu não tomei choque. Daí na vida real eu vou lá e tomo um choque, né? Lagosta dá pra caminhar na terra. Dá. Eu gosto de caminhar. Nossa, não consigo pegar isso aqui. Tem uma pedra filosofal. Não! Ah, não, velho. Odeio. Odeio pterodáctilo. Odeio. Ainda mais esse ruê, né? BR ruê. Ah, velho. O jogo é muito legal. Ah, não. Para, abelha. A abelha me mordeu ali. Pedra filosofal, boa. Olha aquele esquilo lá. Com a abelha ali, ó. Nossa, que o cara foi mexer com a abelha. Eu gosto de ficar mais na neve, sabe? Mas o bioma da neve.
Pessoal, a agenda do canal, praticamente, eu fiz uma agenda, né? Segunda tem jogos diferentes. Terça tem Minecraft Survival. Quarta tem Free Fire. Quinta, Minecraft Survival. E sexta, vamos começar a trazer Mob.io, que é a nova série do canal. Comer. Um bicho que eu não gostei de ver. Não gostei nada. E não gostei nada. E não gostei nada. Pessoal, vou encerrando o vídeo aqui. No próximo episódio nós voltemos.